Muito amor na vida de vocês, muita paz, que vocês tenham clareza, saúde, paciência, que o ano que vem seja um ano de sucesso, de realizações e que a gente consiga também ser melhor com as pessoas, que a gente consiga trazer mais amor para esse mundo, pensar mais como um todo, né? Que a gente é parte um do outro, somos todos a mesma coisa e a natureza é a mãe de todas. Então, gente, vamos cuidar mais da natureza, cuidar mais do próximo, que no fundo somos nós mesmos, né? Então, eu já quero desejar um Feliz Natal para suas famílias, para vocês. Natal cheio de paz e amor. Ho, ho, ho para vocês. Feliz Natal, meu povo! Feliz Natal! Muito amor! Muito amor! Que o menino Jesus ilumine a família de vocês. E obrigada, gente. Obrigada mesmo pela presença. Vocês me alegram. Então eu vou terminar com a música Jingle Bell Rock.